Todo o dinheiro arrecadado nesse vídeo será doado para o Rio Grande do Sul. Opa, meu nome é Reply. E hoje eu quero falar do cheio, do lotado e do enjoativo. E antes que você que não me conhece diga que eu fiz um clickbait, me dá uma chance, porque hoje eu vou falar do vazio na arte. E apesar de parecerem opostos, esses conceitos estão costurados há muito e muito tempo. Mas antes de começar, eu acho importante a gente entender sobre o vazio em si. Uma definição muito simples do Google aponta que o vazio é aquilo que não contém nada, ou quase nada. E a primeira foto que aparece é de um picho e uma poesia, coisas que as pessoas geralmente também veem como opostos, mas que também se entrelaçam. E nela tá escrito: o vazio ocupa um espaço imenso. A verdade é que quando se fala de uma ponta de um espectro, é impossível não se falar de sua contraparte. O sujo com o limpo, o claro com o escuro, o vazio com o cheio. Todos são conceitos quase platônicos que nunca serão realmente alcançados. Não existe nada na realidade que possamos testemunhar que seja 100% limpo, 100% claro ou 100% vazio. Claro que numa piadinha, nossos queridos físicos e químicos que gostam do canal falarão sobre lugares onde a luz não chega. Mas um dia vai chegar. Ou do espaço entre os átomos, que na verdade também não é vazio. Ou de compostos químicos puros criados em laboratório, que não tem como se ter certeza absoluta que são puros. A verdade é que na nossa insignificância humana, embora a gente tenha cálculos matemáticos e até um número para poder representar a ausência, jamais experienciaremos presencialmente o verdadeiro vazio. E por isso, cabe às ciências humanas a tentar entender e representar algo que a gente é apenas capaz de sentir e pensar sobre. Seria um clichê hoje em dia dizer que quando se olha para o abismo, ele te olha de volta. Principalmente quando se chega em produções que abordam temas como solidão, falta, perda, insanidade e, obviamente, vazio. Mas eu acredito que não seja à toa. Embora o trecho seja tirado do contexto para aplicá-lo em várias situações ao qual ele não foi destinado, olhar o abismo é sempre um desafio, uma metáfora para encarar tudo aquilo que parece ser mais do que você. Uma tristeza gigantesca, seus defeitos incompreensíveis, seus traumas que você nem ao menos sabe de onde veio. Por que você disse aquilo naquele dia e não disse outra coisa? Será que a sua vida teria sido completamente diferente? O abismo é visto como um monstro, quando na realidade ele é só a ausência da resposta para tantas perguntas que a gente tem. A ausência de um porquê que o ser humano busca tão desesperadamente. Ao observar a infinitude, se torna realmente difícil aceitar a falta de respostas, e vem o sentimento de ausência, de vazio. O Ludo Viajante tem um vídeo que quantifica infinitamente melhor do que as minhas capacidades atuais de descrever esse aspecto para você. Então eu humildemente recomendo dar uma passadinha lá depois daqui. Na psicologia é muito comum utilizarem a frase de: você realmente sente isso? Ou você acha que deveria sentir isso? Quando alguém se encontra confrontado com um sentimento confuso, a mente humana não tá nem perto de ser desvendada. Placebos funcionam, mesmo que você saiba que é um placebo. Cérebros cortados pela metade se comportam como dois indivíduos. Sonhos lúcidos são usados para superar traumas que as pessoas nem sabem que têm. A mente é infindável em questão de mistérios, mas todos, sem exceção, têm questões mal resolvidas. E vão ter pela vida inteira. O ponto é: diante de sentimentos muito grandes, é possível que a mente, numa tentativa de se proteger, anule completamente aquilo, crie uma desrealização, mande sinais opostos. Como quando você tem vontade de apertar muito forte um bichinho fofo e delicado? Tudo para se proteger de extremos. A questão é que o vazio também é um extremo. Não existe angústia por não sentir. Só existe uma falta infindável que a gente espera que passe, e que, se não passe, precisa de tratamento, porque os sentimentos desbalancearam a química de como o cérebro funcionava e usava os próprios neurônios. Dá para entender a loucura de tudo isso? Um vazio que pode ou não vir acompanhado de uma angústia de não sentir, e isso pode deixar as pessoas doentes. E se isso fosse o caso, procura uma ajuda de um profissional, porque ao mesmo tempo que existe esse vazio de sentimento que descompensa, ao mesmo tempo existe um vazio que compensa, que balanceia e que é buscado, como no budismo e em outras religiões, onde a ausência dos extremos é buscada de propósito, para obter a paz de espírito e não a angústia. O que me leva a ver que o vazio, quando imposto, devasta, e quando é perseguido, liberta. E deuses, como a gente persegue o vazio. Talvez seja novidade para você, mas se você conhece esse canal aqui, sabe que ele tem um nome muito espirituoso, um trocadilho que me faz sorrir toda vez que vejo. Porque, para quem não sabe, na arte dos quadrinhos, esse espaço vazio entre os quadros é justamente chamado de sarjeta. É raro que tenha algo lá,
e é usado tanto para passagem de tempo quanto para mostrar que um ângulo foi alterado, um ponto de vista trocou, se trata de um intervalo, preparando os olhos do leitor para o momento seguinte. Já na música, o tempo entre as notas te dá espaço para pensar, o silêncio é sinalizado, e o vazio se intercala com as notas formando a melodia. O tempo se torna a margem para reflexão, e justamente por isso que músicas podem mudar um aspecto triste para feliz, aumentando a sua velocidade, pois você tira o tempo de pensar das pessoas. Não que seja sempre o caso, o tempo também permite conforto, como uma canção de Niná, porque o tempo, talvez o tempo não seja vazio. E nessas caminhadas, com os tempos entre uma área e outra de jogo, você caminha entre as fases, ou vê uma tela de carregamento, pontos que podem ser negativos. Esse tempo pode matar você de ansiedade antes de um chefe, ou te permite contemplar a experiência maravilhosa que você está vivendo naquele momento, sendo feliz jogando aquele jogo. Isso parece também com uma apresentação de dança, onde a tensão de todo o seu corpo se concentra, e você se sente mais vivo do que nunca, nos momentos em que está completamente estático, sem nenhum movimento, tensionando todos os seus músculos, esperando a próxima batida. Quase como as reticências em diálogos, o espaço inicial de cada capítulo, o tempo de reflexão da virada da página, que pode dizer tanto "eu te amei" quanto "você foi a pessoa que mais me fez chorar". Assim como nos espaços entre o mármore, os espaços entre as árvores e os espaços entre as figuras desenhadas, o espaço negativo visual que ajudam a contar a história tanto quanto a pintura principal. Na arte, o vazio é o pensamento, é o tempo, é o espaço, a composição, a tensão e a tristeza, e a angústia, e o contentamento, e a falta. E por mais que o vazio seja perseguido, ele, pela própria natureza da arte de precisar dizer algo, sempre estará cheio de algo que foi dito pela falta. Todos os artistas, ao tentarem mostrar o vazio, estão condenados, pela própria natureza da arte, a sempre mostrarem o que preenche o vazio dos seus corações. Pois quando alguém faz a arte, a pessoa nunca está vazia. Afinal, ela comunica a mensagem do que ela tem para fora, mesmo que tudo que ela tenha seja o vazio. A arte, ela precisa do vazio. E eu não digo apenas no sentido que eu falei anteriormente. Não existe arte a partir do conforto. Mesmo quando se faz algo na sua zona de conforto, ela é feita nos intervalos solitários. E quando ela é feita cercada de pessoas, é buscando alcançar algo que não se tem. A arte naturalmente preenche a falta, mesmo quando o objetivo da arte é representar a falta. Nenhum momento de criatividade surge do conforto. As pessoas tentam ser criativas para resolver problemas. Podem ser coisas que incomodam milhares, podem ser coisas que incomodam apenas você, e você se sente sozinho, sem nem saber como ou porquê. A arte, diferente do produto, do alimento e do sexo, preenche qualquer espaço. Mas para preencher, antes o vazio e o incômodo precisam existir. Não digo isso com aquele estereótipo de que todo artista é triste. Isso é uma baita mentira, mas todo artista, definitivamente, é incomodado. Ele se incomoda com a falta de algo, seja com a falta de um método para dessalinizar a água de uma forma portátil, seja com a falta de um canal sobre arte no YouTube, seja com um músculo que não está desenhado certo e a falta do conhecimento de como fazer, seja com a falta de uma figurinha de zap expressando um sentimento extremamente específico, seja com a falta de uma história que você não viu em nenhum lugar e que você gostaria que tivessem te contado, seja com o desejo de dizer algo que você jamais pode dizer como você, pois você tá soterrado de sentimentos e tá preso num momento de tempo e espaço que você não queria estar. A arte verdadeira preenche espaços que você nem sabia que faltavam em você. Mas pra mim, a melhor forma de arte não é só aquela que preenche, mas como um vírus, infecta, inspira. Você puxa o ar, preenche seu peito e inspira uma arte nova. Ela provoca, ela te enche de questões sem respostas, ela te enche de vontades não satisfeitas, ela te enche de vazios a serem preenchidos, que só poderão ser preenchidos quando você soltar tudo que você tem de dentro de você. E às vezes nem isso vai ser suficiente. A arte que eu busco é a de respirar livremente, pois atualmente muitas vezes eu prendo a respiração. Eu recebo a inspiração, me encho de sentimentos e eu não solto. E com isso, bem, algumas ideias morrem por falta de ar. É impossível a arte deixar de passar pela subjetividade. Então, vamos nessa. Eu já disse algumas vezes, mas não custa reforçar, que esse canal é meu diário.
É um diário meio estranho, de uma garota, de uma coisa com mais de 500 anos, mas é um diário. Aqui eu escrevi sobre as minhas angústias, minha raiva, minha decepção, minhas lutas, minhas inúmeras falhas e minhas vitórias. E eu pretendo continuar escrevendo sobre o que eu amo, sobre o que eu odeio, e sobre tudo que eu vejo e considero digno de nota. Tudo que me inspira e me faz feliz. E existem períodos de doença, de medo ou de vazio, que são preenchidos pela falta de novas páginas. Onde às vezes a dor é muito mais forte do que a vontade de escrever. Eu devo confessar para vocês que esse vídeo foi reescrito num total de 28 vezes. E sim, eu contei. A verdade é que eu tive medo de fazer esse roteiro, porque uns tempos atrás, e inclusive quando viram que esse vídeo ganhou na votação do Twitter, estavam falando mal de vídeos que tinham títulos parecidos, dizendo que eram farms de dinheiro, ou que eram coisas vazias de conteúdo. E eu nunca vi dessa forma. Na minha visão, a existência de tantos vídeos sobre vazio são mais um reflexo da nossa sociedade, buscando representar um sentimento comum a todos que cada vez mais se intensifica quando as pessoas se sentem sem propósito, sem sonhos. E eu, cheia de medo, de críticas e ansiedade, me recolhi. Com medo de que achassem que um vídeo em que eu escancarei o meu coração, como eu tô fazendo agora, fosse julgado pela capa e apunhalado com palavras negativas, antes mesmo de eu ter uma chance de me expressar. Ao fazer isso, ao escondê-lo, embaixo de medo e angústia, ao sufocá-lo com sentimentos, eu me enchia de um vazio mais leve, porém da mesma natureza que eu tive ao enterrar os meus amores. Terra sobre terra, pá sobre pá, em cima de novas ideias vivas e frescas, comigo mentindo e dizendo, tá tudo certo. A gente só tá se protegendo, algumas ideias têm que morrer. E o sentimento de solidão após enterrar todas as tantas ideias daqui, embaixo de toneladas de medo, fizeram um vazio de seguir o que era esperado de mim, e não o que eu queria fazer. E gradativamente, eu também fui afundando. Apenas ao me libertar e buscar pelo desapego, tentar lembrar do vazio na arte de verdade e do que ele representa, essa busca incessante de tantos outros como eu para representar algo que jamais será completamente alcançado, que eu me libertei, que eu pude tirar esses sentimentos, que eu joguei fora toda essa terra sufocante e lá estava viva, respirando, selvagem, assustada, a minha ideia. Só eu e ela, num cemitério vazio, onde ao mesmo tempo tantas outras estavam soterradas. E nesse vazio da ausência de medo, de ansiedade, de euforia, eu pude vê-la e abraçá-la. Mais um monstro incontrolável que agora era meu amigo. Claro que terão pessoas que irão julgar ele só pelo nome, pela aparência ou pela capa, mas eu gosto dele, assim como eu gosto de todos os meus outros videozinhos. Menos o do PS5, esse vai pro castigo. O vazio é algo que vem e vai, é algo inerte ao ser humano, tão natural quanto inventar serpentes gigantes, ou se embalar por um ritmo, ou se contaminar pelo sonho de alguém que tá lutando pelo próprio. Vê-lo como natural e ao mesmo tempo inalcançável, me motiva quando ele aparece em sua forma negativa a preenchê-lo, e me enche de forças em sua forma positiva, para que eu possa esvaziar toda essa sujeira que me preenche. Diferente de outros monstros, o vazio não é algo que você possa se tornar mestre, ou matar, ou se livrar dele, jogar fora. Se trata mais de um companheiro na sua caminhada, até o dia que ele não possa mais te acompanhar e vá habitar outros, contando sobre o seu legado, dizendo sobre todos os planos que não puderam ser feitos e o vazio que você deixou. Esse mesmo vazio vai preencher a si mesmo com a dúvida de se ele existe ou não, perguntando por que você deveria levantar da cama, convidando você silenciosamente, sem nenhum som, a preenchê-lo com seus sonhos. Fazendo arte, falando até sobre não ter o que dizer, preenchendo a si mesmo com a dúvida de se ele existe ou não. Se no momento você tá se sentindo vazio e você sabe que vai passar, faça arte com isso. E se você acha que não vai passar, procure ajuda e faça arte também. O vazio, ele não quer ser o seu inimigo. Ele nunca quis. Mas chega dessa filosofia barata, que tem alguém me esperando pra tomar chá, e depois desenterrar alguns corpos que devem estar até azuis de tanto esperar. Precisamos preencher esse vazio com alguns sonhos. Não se esquece de se inscrever e entrar no meu Discord. E é isso. Te vejo no próximo vídeo. Até mais.